Boa tarde a todos, estamos de regresso ao Campeonato Nacional de Fundo. Em K1 Júnior Feminino, prova em que estão inscritas 33 embarcações. Dizer-vos que a partir de Mirandela está aqui todo o staff da Federação reunido nesta organização conjunta da Federação Portuguesa de Canoagem, do Clube Fluvial de Mirandela, município de Mirandela, e a contar, como sempre, com a participação do Conselho Nacional de Arbitragem. O staff já foi aqui identificado ao longo do dia. O Luís Eira é o responsável pela fotografia deste Campeonato Nacional de Fundo. Juliana Dias está com a pasta da comunicação. Marcos Oliveira vai aqui gerindo as diferentes áreas, nomeadamente a cronometragem. Joaquim Santos é o responsável de segurança. A logística está a cargo de Vítor Cruz, Adriano Santos, Hugo Rodrigues, Nuno Cardoso, Beatriz Rodrigues e Manuel Mateus. Aqui é também a oportunidade dos atletas se encontrarem nesta primeira grande prova nacional da época. Lembrar que já decorreu o Campeonato Nacional de Esperanças no mês passado, portanto decorreu em Mértola, e agora esta é a primeira grande prova de aferir o quanto os atletas estão a andar. Algumas mudanças nesta época, nomeadamente em termos de estatutos, e portanto estamos aqui a aferir tudo isto a partir de Mirandela. Lembrar que as atletas também estão aqui já a preparar-se para entrar em ação no K1 Júnior Feminino, dentro de instantes. Vimos aqui algumas novidades e o crescimento também da competição nas embarcações stand-up canoe, aqui com diversas categorias a afirmarem-se com um maior número de participantes. Lembrar também que para a semana vamos todos encontrar-nos, todos os caminhos vão dar a Coimbra, ou quase todos, para participarmos na Taça de Portugal de Tripulações. Vejam agora já aqui as embarcações, as 33 alinhadas aqui no Rio Tua. Érica Oliveira é representante do Vila do Conde Kayak Club. Gemesas tem duas atletas em prova, a Lara Salgado e a Clara Duarte. Já o Clube Canoagem de Setúbal está a contar com a prestação da Inês Ferreira. Sporting Clube de Aveiro tem três atletas em prova, Ana Pinto Ramos, Leonor Vinagre e Ana Gonçalves Batista. Depois temos o Barquinhense com duas atletas, a Carolina Carita e a Vera Martins. Na Bância, contar com a prestação da Ana Costa Carmo, a Bruna Bento é representante do Clube Naval de Portimão. Depois Arnelas inscreveu Catarina Magalhães e Maria Rocha da Silva. O Alcoutim está a contar com a prestação da Luana Lopes. Ponte Lima inscreveu quatro atletas, a Maria Gomes, a Rosana Dias, a Francisca Lopes e a Filipa Lamas. Desejar então a melhor das sortes a estas atletas que já estão a pagaiar no Tua.
Dizer ainda que a Ana Valente e a Bruna Rezende competem pelo Saavedra Guedes, que a Maria Enes e a Mafalda Rodrigues são atletas do DARC, competir nesta prova, que a Beatriz João é representante única do Clube Naval de Sesimbra, que o Ligadura está a contar com a prestação da Ana Marques Silva, a Mora inscreveu Ana Carolina Cardoso, a Torreira tem duas atletas em prova, são a Beatriz Fernandes e a Catarina Martins, depois temos Marecos com Mafalda Vieira, o Arada conta com a prestação da Verónica Lucas, Andreia Duarte é representante do Clube Canoagem de Ovar, a Joana Castanho compete pelo Clube Náutico do Litoral Alentejano, Marta Moreira Alves pagaiar ao serviço do Viana Garças Clube e que Luísa Pereira fechou lote de 33 atletas competindo pelo Centro Treino Mar da Madeira. Vemos que nesta altura já avança a prova com 4 embarcações na frente, aqui a embarcação 333 a liderar e a ditar o ritmo da prova, Ana Gonçalves Batista, atleta do Sporting Clube de Aveiro. Vemos aqui no top 4, então, como referi, Ana Gonçalves Batista, ali está também a Clara Duarte, atleta dos Gemeses, a Maria Enes, que representa o DARC Kayak Clube nesta prova, e a Andreia Duarte, ali com a t-shirt de laranja, as cores do Clube Canoagem de Ovar. Entretanto, estamos a assistir à Regata 45, responde à competição em stand-up canoe absoluto masculino. Nesta prova estão envolvidas 11 embarcações. Aqui José Macedo é o representante do Clube Náutico de Prado, ali com a t-shirt verde. Depois aqui o Vila de Conde Caia Clube
Esta é uma aposta deste clube na época 2023, conta com 4 atletas em prova: o Rui Fangueiro Ramos, o Luís Fangueiro Ramos, o José Oliveira da Silva e o Pedro Couto Soares, aqui a competirem com a t-shirt amarela. Depois temos Paulo Caldeiras Lopes e Bruno Vieira Cerqueira, atletas que representam o Ponte Lima nesta prova. Fábio Batista e Nuno Henriques são os representantes do Amora nesta competição, que conta ainda com a presença de Rui Saraiva pelo Coimbra SUP e Tomás Lacerda compete pelo Centro Treino Mar da Madeira. Aqui vemos a embarcação 1247, Andreia Duarte, do Clube Canoagem de Ovar, aqui a ditar o ritmo da prova. Do lado de lá já identificamos há pouco Ana Gonçalves Batista e vemos ali a competir pelos meses Clara Duarte. Vemos aqui a Andreia Duarte, que tem o título nacional arrecadado no ano passado aqui mesmo, mas quando competiu ainda no escalão cadete. Este ano estas atletas subiram a júniores. Lembrar que no pódio com a Andreia Duarte esteve na época transata a Ana Gonçalves Batista na posição 2 e que a Leonor Vinagre também... atleta do Sporting Clube de Aveiro, a par da Ana Gonçalves Batista, ficou no terceiro lugar do pódio. Portanto, duas atletas do Sporting Clube de Aveiro e a Andreia Duarte. Agora, a Andreia Duarte está aqui em condições de tentar renovar este título, agora como júnior. Este, de resto, é um ano de muitas mudanças de escalão.
aqui. Vemos aqui uma data de atletas que subiram de escalão e que conseguiram aqui renovar os seus títulos nacionais em Mirandela. Ali Clara Duarte na tripla, atleta dos meses. Vejam aqui como se vão coordenando para a rondagem nesta boia insuflável. Esta é uma especificidade destas embarcações que a Federação Portuguesa de Canoagem está a apostar nestas duas últimas épocas, nestas provas de fundo.
Aqui no grupo da frente vemos agora 5 embarcações. Sendo que 3 são as atletas do Sporting Clube de Aveiro. Lembrar que 2 delas estiveram no pódio na época transata e aqui, naturalmente, que pretendem repetir a proeza. Aqui vamos também vendo no rio a coexistência destas diferentes embarcações em prova, já que estamos a assistir à competição em K1 Júnior Feminino, em stand-up canoe absoluto masculino. E em stand-up canoe absoluto feminino. São as 3 regatas que estão nesta altura a decorrer. Aqui o quinteto da frente. Está mais ou menos tudo igual aqui no que à competição em K1 Júnior Feminino diz respeito. Vejam aqui o comboio turístico que passa sobre a Ponte Velha. E aqui já as pranchas, as embarcações stand-up canoe também prosseguirem. Aqui as provas que decorrem são todas de 5 km, que obriga à realização de 2 voltas grandes e uma pequena. Thank you.
Agora o público vai se entusiasmando, como vemos, é a chegada em K1 Júnior Feminino, tudo em aberto aqui nesta prova. 5 embarcações para 3 lugares no pódio e elas estão aqui a aproximar-se e aqui melhor e a renovar o título nacional, Andreia Duarte, aqui este ano que competiu como júnior, subiu de categoria, mas conseguiu renovar o título nacional. Depois, segunda classificada, Ana Gonçalves Batista, repetem-se os 2 lugares do pódio da época Transata, embarcação 245, Clara Duarte a chegar em terceiro lugar. Na linha de chegada, Luísa Pereira, atleta do Centro Mar da Madeira, chegou depois em marcação 712, trata-se de Maria Pereira Gomes, atleta de Ponte Lima. Também de Ponte Lima chegou depois Francisca Lopes e em marcação 244 está cá, trata-se da atleta Lara Salgado dos Gemesas. Na linha de chegada agora em marcação 918 é Maria Enes do Dark Kayak Club, que no início de prova estava no top 5. Chegou também Ana Carolina Cardoso, Clube Canoagem de Amora. Agora na linha de chegada, a embarcação 713 é Rosana Dias do Ponte Lima. Depois a embarcação 1338, a chegada de Joana Castanho, atleta do Clube Náutico do Litoral Alentejano. Agora vemos nas imagens Tomás Lacerda, atleta do Centro Treino Mar da Madeira, que compete em stand-up canoe absoluto masculino. Andreia, revalidar o título, desta vez na categoria Júnior, o ano passado em cadete, como é que foi esta prova? Foi uma prova muito bem disputada, mas foi lutar até ao fim e é isso. E como é que está a ser este ano competir nos Júniors? Está a ser difícil, as adversárias são muito fortes, mas é lutar. São fortes, mas tu és campeã nacional, muitos parabéns. Obrigada. Nas imagens, então, Tomás Lacerda.
Tomás Lacerda, que está aqui a realizar mais uma rondagem. Ali com o lixo colocado, para quem só agora se está a chegar e a tentar perceber as andanças deste tipo de embarcação. É o elemento que liga os atletas à prancha, é o lixo. Aqui vemos as embarcações stand-up no absoluto masculino que se aproxima. A vossa atenção, chegada na frente de Tomás Lacerda, atleta madeirense do Centro de Treino Mar da Madeira. A chegar então na frente. Agora em segundo lugar, a chegar em marcação 181, Rui Fangueiro Ramos, que desce uma posição. No ano passado conquistou o título, este ano a chegar em segundo lugar aqui em Mirandela. Quem mantém a posição da época transata é Luís Fangueiro Ramos, que chega agora, os irmãos Ramos, então, aqui a assegurar o segundo e terceiro lugar do pódio. Vejam agora já alinhadas as embarcações para a regata 47. Competição em K1 Júnior masculino. Masculino. 56 embarcações que vemos aqui no sistema de largada, aqui montado, uma rede cedida pela Federação Galega de Piragüismo. E agora a start list para esta prova.
Agora a chegada de Paulo Caldeiras Lopes, atleta do Ponte Lima, competiu em stand-up canoe absoluto masculino. Foi quarto classificado. Depois, quinto lugar para José Oliveira da Silva, atleta do Vila do Conde Kayak Club. José Macedo a conquistar o sexto lugar nesta prova. Fábio Batista, sétimo classificado, atleta do Clube Canoagem de Amora. Nuno Henriques a conquistar o oitavo lugar e a chegada em primeiro lugar de Ângela Fernandes, atleta do Clube Náutico de Ponte Lima, que nesta época sobe uma posição no pódio. Lembrar que ela na época transata foi segunda classificada atrás de Anabela Prioste do Clube Canoagem do Oeste. Tomás, primeiro campeonato nacional em stand-up canoe, podes-nos contar como é que foi esta prova? Sim, a realidade é que, além de já ter competido no ICF na Hungria, é a primeira vez que estou aqui a competir no campeonato nacional de stand-up paddle canoe. Isto, vir competir nestas condições, para mim, que sou da ilha, da Madeira, é extremamente difícil, mas foi bom, a concorrência estava alta. Já sabia que os irmãos Ramos iam estar aqui a testar-me e a dar o seu máximo aqui no, nesta primeira etapa, nesta etapa do Nacional. Sabia que ia ser muito difícil, porque eles são extremamente bons em águas paradas e esse acaba por ser o meu fraco, mas acabei por tentar gerir. Também tive uma boa pré-época com o meu treinador e pronto, consegui levar a vitória, que era o meu objetivo. Estava super nervoso antes de começar. Depois de quase 7 meses sem competir devido à lesão, voltei e consegui ganhar. Portanto, é um bom começo da época e dá motivação para continuar. Parabéns, então, és campeão nacional. Muito obrigado. E, entretanto, a vossa atenção após as palavras do campeão nacional. Do fundo, estávamos aqui a assistir à largada do K1 Júnior masculino. Avançam as 56 embarcações. Afonso Gaspar, naturalmente, tentará aqui renovar o seu título nacional. Lembrar que o atleta do Clube do Mar Costa do Sol venceu a edição passada. Avança então a regata 47, aqui na linha de chegada compareceu há instantes a segunda atleta a chegar no stand-up canoe absoluto feminino, a Ângela Fernandes, perdão, a Susana Costa e Silva. Ângela, o ano passado subiu ao pódio na segunda posição, este ano finalmente alcançou o primeiro lugar. Sim, tenho vindo a fazer um trabalho gradual, aos poucos, uma vez que também fui mãe, vai fazer a criança em maio 2 anos, não é? E isto é preciso ir aos poucos, tentar encontrar a forma.
Este hoje correu bem, ganhei, não é? Mas sei que tenho coisas a melhorar. Pode-nos contar um bocadinho o que é que pode melhorar e o que é que podemos esperar de si para o ano e nas próximas competições? Para o ano não sei, porque isto da idade já vai pesando. Mas ainda tenho que perder algum peso, melhorar o posicionamento na largada, porque basicamente fiquei aos papéis em relação a eles. E pronto, são pequenos pormenores que às vezes fazem diferença. Mas foi uma excelente recuperação e alcançou o primeiro lugar. Muitos parabéns. Obrigada. Escutamos as palavras de Ângela Fernandes, que nesta edição se sagra campeã nacional de fundo em stand-up canoe absoluto feminino. Estas são imagens da rondagem, um plano bem largo que permite ver como estão distribuídas as embarcações nesta competição em K1 Júnior masculino. Aqui vemos Ricardo Dias Gonçalves, campeão regional norte, a liderar esta prova, prova de fundo. Ali segue Nuno Fontes, atleta de Cristuma, do lado de cá, portanto, do lado esquerdo. À direita segue Duarte Cerdeira, do Clube Canoagem de Amora. E são estes os atletas que seguem nesta altura na frente. Lembrar que há 5 km a realizar nesta prova no escalão júnior. Ali neste grupo da frente está ainda o João Casinha, que no ano passado foi segundo classificado. Pedimos a comparência de um delegado do Arnelas junto da chegada. Atenção, delegado do Arnelas à chegada. Então temos aqui um grupo de 8 embarcações na frente.
Aqui nas imagens vemos também João Pinto de Sousa, atleta de Ponte Lima. Neste grupo está ainda António Canelas, atleta do Clube Fluvial Vila Conquense. João Pinto de Sousa, do Ponte Lima, está nesta altura a ditar o ritmo da prova. Duarte Cerdeira segue a pagaiar à esquerda, à direita o Ricardo Dias Gonçalves, campeão regional norte. Neste grupo da frente segue também Nuno Fontes, de Crestuma. E ainda João Casinha, que foi segundo classificado na época transata. Entretanto, aqui parece que vão aqui entreolhando-se os atletas, a ver quem vai agora ditar o ritmo da prova, aqui a ganhar algum espaço. E agora vai aqui ver uma mudança. Estão todos a pagaiar aqui quase a par.
Pedimos a comparência do delegado do Arnelas junto da chegada. Atenção, Arnelas, é pedida a comparência junto da chegada. Entretanto, vemos aqui a assumir a dianteira da prova os dois atletas de Amora, João Casinha e Duarte Cerdeira, aqui a pagaiarem na frente. Nuno Fontes também neste plano, está no grupo da frente e aí também permanece o atleta João Pinto de Sousa de Ponte Lima. Ainda a proa de mais um caiaque, que está no grupo da frente, é do atleta Ricardo Dias Gonçalves, do Vila do Conde Caiaque Clube. E vejam como está aqui disputadíssimo este grupo da frente. Agora tudo a juntar-se, depois dos arranques há instantes, e no grupo da frente temos agora 6 embarcações e neste grupo de 6 está também João Oliveira Bento, atleta do Clube Canoagem de Amora. Então a Amora com 3 embarcações neste grupo de 6 e depois os restantes atletas estão aqui a competir por Cristuma, Ponte Lima e Vila do Conde Caiaque Clube. Aqui um grupo de 8 embarcações. Thank you.
e vemos que permanece um grupo de 6 embarcações na disputa pelos 3 lugares do pódio. Ali a arrancar uma vez mais o atleta João Casinha. E vejam como estão agrupadas as embarcações nesta competição. Ali o grupo de 6 está agora reduzido, nesta altura 4, embora vejamos pelas imagens que João Oliveira Bento, do Clube Canoagem de Amora, está ali a tentar encurtar a distância para estas 4 embarcações. A vossa atenção, aqui 4 embarcações para 3 lugares no pódio. É hora de dar o tudo por tudo nestes 4 atletas. Ali a subir por fora o atleta de Ponte Lima, a tentar a melhor posição. De dentro, junto à margem, temos Nuno Fontes. E aqui a chegar na frente a embarcação 1109, trata-se de Duarte Cerdeira. Depois o seu colega de equipa, João Casinha. E terceiro lugar nesta chegada para Nuno Fontes, Clube Náutico de Costuma. A chegar em quarto lugar, João Pinto de Sousa, Ponte Lima. Agora a embarcação 1106, João Oliveira Bento, Clube Canoagem de Amora, tentou ali juntar-se ao grupo da frente, mas a terminar aqui em quinto lugar. E agora a embarcação 194, Ricardo Dias Gonçalves, de Vila de Conde Kayak Clube, a chegar então logo de seguida. Bora Arus! Bora Chapit! Bora Chapit! Bora Arus! Foi bom Arus, foi bom! Grande preto! Thank you.
E peço então a compariência de Tomás Lacerda e dos irmãos Fangueiro Ramos junto do pódio para avançarmos com a entrega das medalhas. Igual pedido para se juntar ao pódio para Ângela Fernandes, Susana Costa e Silva e Marta Salaberry. Pedimos a compariência de Susana Costa e Silva e dos irmãos Fangueiro Ramos junto do pódio, bem como de Tomás Lacerda para avançarmos com a entrega das medalhas. Duarte, finalmente o título. Finalmente, já foram 3 anos ali na disputa pelo primeiro lugar. Finalmente este ano consegui, ileso, sem problemas, conquistar o primeiro lugar. Foi difícil a prova, com alguns arranques e as rondagens também, mas acabei por sair vitorioso. Esta foi uma prova extremamente bem disputada. Foi. Apareceram adversários, estavam sempre a aparecer adversários diferentes, cada volta um diferente, sempre a fazer arranques, ali a controlar, a tentar gerir o meu ritmo. E acabei por responder bem a todos os arranques, eu próprio fazer arranques, e acabei por ganhar. E à terceira de vez, muitos parabéns. Obrigado, muito obrigado. Eu chamo Susana Costa e Silva, atleta do Vila de Conde Kayak Clube. E para a posição 1 do pódio, Ângela Fernandes, Clube Náutico de Ponte Lima, campeã nacional de fundo em stand-up canoe absoluto feminino. Os nossos parabéns às atletas do pódio. Avançamos para mais uma cerimónia de entrega de medalhas. Terceiro classificado, vosso aplauso para Luís Fangueiro Ramos, do Vila de Conde Kayak Clube. Para o pódio chamamos o seu irmão, para a posição 2, Rui Fangueiro Ramos, Vila de Conde Kayak Clube. Para a posição 1 do pódio, Tomás Lacerda, atleta do Centro Treino Mar da Madeira, campeão nacional de fundo em stand-up canoe absoluto masculino. Os nossos parabéns para os atletas, é com um forte aplauso que nos despedimos deles.
Agora imagens da linha de partida para a Regata 48, competição em K1 Master A masculino. São 33 as embarcações alinhadas para esta competição. Aqui o sistema de alinhamento, como vêem, colocado no Rio Tua. Aqui nesta regata, que este ano não contamos com a presença de Nuno Brandão, é o campeão nacional de fundo da época transata, portanto vamos ver quem sucede a Nuno Brandão nesta época 2023. Lembrar que Rui Magalhães, do Vila Conde Kayak Club, foi segundo classificado na época transata, e vejam como estão agora os caiaques já preparados para entrar em ação neste Nacional de Fundo. Boa sorte, é o que desejamos então às embarcações que estão agora a iniciar esta distância de 5 km. Thank you.
Vejam então aqui o Joaquim Cruz, campeão do mundo, título alcançado em K2 com o atleta que vai ali com a t-shirt amarela, o Rui Magalhães, do Vila de Conde Caiá Clube. Portanto, naturalmente que estes dois atletas são candidatos ao título. Depois contamos ali no grupo da frente com a presença de Hugo Guedes, atleta de Cristuma, que não participou na edição passada. E aqui estão então a passar os atletas que referi. Ali também está o Hugo Pereira, da Associação Naval Amorense. Lembrar que o Hugo Pereira foi terceiro classificado no ano passado. E neste grupo da frente ainda há a embarcação. Entretanto, vemos aqui o grupo da frente e com Rui Magalhães a ditar o ritmo da prova. Rui, Hugo Guedes de Cristuma e o Joaquim Cruz do Náutico de Fão. Lembrar que logo de seguida surge o Hugo Pereira, da Associação Naval Amorense. Aqui vemos a equipa que vai apoiando para captar os melhores momentos, ali a embarcação bem próxima dos atletas em prova. Hugo Pereira segue ali então em quarto lugar, vem aqui nas imagens o top 4 desta prova de Master A masculino.
Aquilo está tudo muito animado no grupo da frente, como vêem, ali a alternar uma certa inquietude ali na luta para ditar o ritmo da prova. Agora está na frente de prova o Joaquim Cruz, do Náutico de Fã. Hugo Guedes segue em segundo lugar e o Rui Magalhães está na terceira posição. Aqui temos um novo elemento neste grupo da frente. Aqui Paulo Rodrigues de Matos, atleta da Associação de Canoagem de Cacia. E Carlos Parreira, atleta do Clube Náutico do Litoral Alentejano. Sérgio Jesus, atleta do Clube Fluvial Odmirense, aqui a meter-se no grupo da frente.
Aqui segue Hugo Guedes, que costuma na quarta posição, aqui nesta rondagem. Depois vemos logo de seguida Hugo Pereira, da Associação Naval Amorense. Estas são imagens a contraluz. Agora sim, o trio da frente, com o Sérgio Jesus, que subiu e está aqui em embarcação 225, atleta do Clube Fluvial Odmirense. Ele está aqui a tentar impor-se face a estes dois campeões do mundo, competiram juntos em Ponte Lima. E hoje estão aqui cada um a puxar pelas cores do seu clube. Estou a ver mesmo, mas conhece.
Vemos aqui então o trio da frente, mais quatro embarcações no segundo grupo. E aqui o Sérgio Jesus a afirmar-se neste campeonato nacional de fundo, neste regresso à competição. Lembrar que Sérgio Jesus venceu o fundo em 2020 e agora está aqui de novo a tentar alcançar este título de campeão nacional de fundo. Há pouco nas imagens, César Costa, atleta do Ligadura, agora embarcação 1186. É o Wagner Santos, atleta de Arada. E aqui estes três atletas, vejam como vão acelerando aqui Sérgio Jesus a não deixar espaço para os seus adversários. Thank you.
E vejam agora este despique na reta final e está ali a assumir a liderança da prova, a subir o Joaquim Cruz, atleta do Clube Náutico de Fão. O Sérgio Jesus não baixa guarda e isto aqui tudo em aberto entre estes dois atletas. E aqui, atenção, Sérgio Jesus assumir a liderança. Isto entre o Jesus e a Cruz, alguma coisa vai acontecer aqui. E atenção, parece aqui tudo encaminhado para 3 anos depois, Sérgio Jesus renovar o título de campeão nacional de fundo. Muitos parabéns. Agora, logo de seguida, ele deu tudo por tudo, mas a chegar em segundo lugar, Joaquim Cruz, Clube Náutico de Fão. Terceiro lugar para Rui Magalhães, do Vila de Conde Kayak Club. Foi uma prova muito equilibrada e aqui disputadíssima na final, mas agora a chegar em quarto lugar, a embarcação 1314, trata-se de Bruno Freitas, atleta do Douro Canoa Club. Chegou também o Mário Oliveira, do Clube Fluvial Vila Condense, Hugo Guedes, do Náutico de Crestuma e o Hugo Pereira, da Associação Naval Amorense. Entretanto, chegou também César Costa, atleta do Ligadura, com a placa 1000, com a 1208 a chegar Rui Nunes Marques, atleta do Arada. Também chegou André Pereira, atleta de Cacia, agora a embarcação 1260. Trata-se de Daniel Silva, do Clube Canoagem de Ovar. Chegada agora para Paulo Silva, do Douro Canoa Clube. Agora a embarcação 226, trata-se de Tiago Sobral, atleta do Odmirense. Oh!
Pedimos a comparência de Andreia Duarte, Ana Gonçalves Batista e Clara Duarte junto do pódio. Atenção, é pedida a comparência de Andreia Duarte, Ana Gonçalves Batista e Clara Duarte junto do pódio. Damos as boas-vindas às atletas. Está a postos também Ernesto Moraes, vice-presidente da Federação Portuguesa de Canoagem. Terceira classificada, palmas para Clara Duarte, atleta do grupo. Para o terceiro lugar do pódio, Clara Duarte, atleta do Grupo Cultural, Desportivo e Recreativo de Gemesas. Segunda classificada, Ana Gonçalves Batista, Sporting Clube de Aveiro. Para a posição 1 do pódio, uma vez mais, Andreia Duarte, Clube Canoagem de Ovar, campeã nacional de fundo em K1 Júnior Feminino. Vamos despedir-nos com um forte aplauso destas atletas do pódio. Dois anos de pausa e agora o grande regresso para a derradeira vitória. Exatamente. Isto hoje foi mais uma questão de sorte. Correu mal no início e depois a recuperação foi boa. Correu bem. Pode-nos contar como é que tem sido estes últimos dois anos? Teve aqui uma pausa? Sim, uma pausa de um ano sem remar para recuperar de uma lesão. E pronto, depois fui voltar aos poucos. E aqui estamos. E esta prova, como é que lhe correu? Bastante disputada. Foi mesmo sorte, isto é muito duro aqui. É bonito, mas é muito duro. Mas e o campeonato está a ganho? Muitos parabéns. Obrigado. São para o pódio. Este será mais um resultado muito singular, porque... porque temos um terceiro lugar exéquo entre os atletas João Pinto de Sousa e Nuno Fontes. Terceiros classificados no pódio, João Pinto de Sousa, Clube Náutico de Ponte Lima, e Nuno Fontes, atleta de Crestuma, também em terceiro lugar.
para o segundo lugar do pódio, chamo João Casinha, Clube Canoagem de Amora. E para o mais alto lugar do pódio, Duarte Cerdeira, Clube Canoagem de Amora, campeão nacional de fundo em K1 Júnior masculino. Aos quatro, os nossos parabéns. Estamos agora a assistir à prova em K1 Sénior Feminino. Aqui a todo instante deverá juntar-se a mim António Brinco para nos auxiliar aqui aos comentários a esta prova no feminino. Lembrar que Teresa Portela aqui tentará revalidar o seu título conquistado, o terceiro que será conseguir o terceiro consecutivo, é esse o objetivo naturalmente da atleta do Sport Lisboa e Benfica, o desafio que tem pela frente aqui em Mirandela, se carimbar pela terceira vez a sua participação no Nacional de Fundo, será o seu quinto título Nacional de Fundo, o terceiro de forma consecutiva. Portanto, é este o desafio, naturalmente, que está ali na mente de Teresa Portela. Vemos, nesta altura, a Maria Rei a liderar a prova. Lembrar que a Maria Rei esteve aqui também em destaque na época transata, venceu no escalão sub-23 e foi a segunda classificada na edição passada. Aqui neste quarteto da frente está a Maria Rego Gomes. Lembrar que ela foi terceira classificada na última edição do Nacional de Fundo. E que neste grupo da frente está ainda Sara Sotero, atleta do Clube do Mar Costa do Sol.
Vejam o gap que distancia o grupo da frente das, do segundo grupo, com duas embarcações, uma do Douro e outra dos Gemeses. Agora vemos a Sara Sotero a ditar o ritmo da prova, vai ali descansando na tripla a Maria Rego Gomes. Depois, nas posições 5 e 6, aparecem as atletas Mafalda Germano dos Gemeses e a atleta Inês Santos Costa do Douro Canoa Clube. Aqui a frente de prova, vejam que a Teresa Portela ali agora a subir, a Maria Rei faz o mesmo e então a Sara Sotero a descair para a terceira posição, vai ali a par com a Maria Rego Gomes. Esta é mais uma rondagem, por isso vimos ali o empenho das atletas em ganhar a dianteira antes de realizar esta rondagem jusante. Thank you.
Teste. Delegado Ducacia, junto do juiz-árbitro, por favor, pede-se ao delegado Ducacia que se desloque para junto do juiz-árbitro. Viva a criatividade aqui captada pelas câmaras. Mafalda Germano, vimos ali há pouco nas imagens, atleta de Gemeses. Dou então as boas-vindas a António Brinco, nem lhe dou tempo para respirar, para se juntar aqui aos comentários a esta prova de K1 sénior feminino. António, vamos lá, o que é que tu podes aqui acrescentar às imagens que estamos a ver, com Teresa Portela aqui na liderança? Confesso que estou a olhar para as primeiras imagens da prova, estive ali noutras funções, também tenho ali no meu clube, e estou agora a chegar. Nada de muito surpreendente, aparentemente. A Teresa, dominadora dos últimos anos, a liderar a prova. Vejo ali a Maria Rei, penso que a Sara também. E a Sara Sotero, surpreende-te esta posição aqui no top 4, no Nacional de Fundo, ou é expectável? Era expectável? A Sara é uma atleta que vem estando nos pódios já e campeã nacional dos escalões mais novos. A chegada à sénior e estar ali não me surpreende muito, embora, como é lógico, é uma atleta de top nacional e nível internacional, e não me surpreende nada. É uma prestação ao nível do que seria expectável de uma atleta do nível dela. Portanto, nada de muito surpreendente, e também não me surpreende nada que a Teresa, no seu ritmo, em pôr o seu ritmo e a liderar a prova com a categoria que já lhe conhecemos e com o nível competitivo que já lhe conhecemos. Aqui uma rondagem, aqui também vamos, a Maria Rei tem aqui um percurso de grande juventude e também passou ali uma altura meia complicada, não é? Mas parece aqui que tem vindo a recuperar desse infortúnio, que foi uma intervenção cirúrgica, e parece estar ao melhor nível, não? Sim, sem dúvida. O valor está lá, depois dando tempo de trabalho, recupera e está de volta ao seu nível. Muito jovem ainda, com muitos anos de canoagem pela frente, com a sua vida académica a decorrer com normalidade, e por isso a mim não me surpreende. Conhecemos todos o valor da Maria e sabemos que
nada, não é nada surpreendente. É uma atleta que eu já sigo, acompanho há muitos anos, ainda por cima da minha região. Uma atleta que tenho também um carinho especial e nada me surpreende ela estar ali naquela posição e até desafiar a Teresa e a Sara e tentar a sua sorte, como já vem tentando. Não é uma atleta para se conformar com qualquer posição. Certamente vai tentar alguma manobra e a Teresa vai contrariar, tentar contrariar, e nada me surpreende se fizer alguns ataques à prova, nada. Aqui a Maria Rego Gomes está ali, parece-me, a descansar da tripla. Parece-me aqui a mais com maior dificuldade, ou será aqui estratégia para descanso, para arrancar no final? O que é que parece? Eu aqui sentadinho nesta cadeira digo que ela está na posição de ouro. Se ela vai ali descansar, se tiver depois potência para conseguir desferir um ataque forte, está numa posição privilegiada, porque vai repousar um pouco naquela zona, naquela onda tripla. É a posição mais confortável para seguir, embora depois, se tiver outras aspirações, tem que procurar uma posição mais exterior que lhe permita fazer um ataque. No entanto, neste momento está na posição mais confortável que pode estar. E agora estamos aqui a assistir a uma mudança pouco habitual. Aqui duas atletas de um lado do pilar, outras duas do outro lado. Vamos lá ver o que é que verificamos à saída. Quase tudo igual. Ali a tentar evitar o risco de uma colisão ou de uma manobra um bocadinho mais arriscada. Tentaram passar na zona menos perigosa e evitaram qualquer possível aperto naquele pegão da ponte e numa situação normal de competição. Já voltou tudo à forma original. Olha, em grande forma parece estar tu, António. Já hoje te consagraste campeão nacional do fundo e eu fico feliz, devo-te dizer, eu sei que tu não querias que eu dissesse isto, mas fico feliz porque de facto és também uma referência olímpica e estavas aqui a conferenciar na nossa amizade no frio da manhã, que também é com alegria que juntaste este título no escalão Master B. É isso? Sim. Master C, assim é que é. Não, eu considero estas participações dos Masters por prazer. Eu tenho realmente o bichinho da competição desde os meus 11 anos que pratico canoagem e tenho realmente o bichinho da competição e faz-me sentir vivo a competição, e é por isso que eu treino, é por prazer de remar, e se puder associar a isso umas vitóriazinhas para animar, fico todo contente, como é lógico. Hoje gostava realmente de ganhar, porque fui campeão nacional em todos os escalões, desde infantil até Master C, e gostava de somar este título aqui à minha história, por brincadeira, uma brincadeira que digo às vezes lá em casa com os atletas mais jovens lá do clube, mas nada, isto não é nada de importante, é apenas um estímulozinho para eu ter vontade de remar mais alguns tempos, para me fazer bem à saúde e me sentir bem mentalmente, mais nada. E é isso que nós queremos também, e imagino que seja isso que também está aqui na mente destas duas atletas, com objetivos diferentes, aqui Portela a tentar o seu terceiro título consecutivo de fundo, ok? Se o conseguir, aqui Mirandela será o terceiro consecutivo e o quinto da sua carreira, também já longa aqui na competição, ela que é também a figura maior da
canoagem no fenómeno em Portugal. Sim, penso que terá todas as condições para renovar esse título. Agora ali a Sara um bocadinho numa posição mais complicada. A Teresa é a atleta que todos nós conhecemos, uma atleta que é uma velocista pura, que é uma atleta de nível de final mundial em 200 metros, mas que também gosta de vir a estes palcos mostrar e mostrar também o seu valor e promover um bocadinho a modalidade. E é lógico que todos os atletas deviam ter essa postura. É muito bom ver os melhores atletas a participar nos campeonatos nacionais de fundo. É a única prova do calendário nacional em que participam os atletas de todos os escalões em simultâneo e, portanto, é ótimo que a Teresa tenha esta disponibilidade para vir a estas provas, porque realmente é o palco mais importante da modalidade e, por isso, é muito bom vê-la aqui e acredito que ela vai fazer tudo para não deixar os seus créditos por mãos alheias. Embora a Maria lhe vá tentar dificultar a vida, mas tem vida difícil, como é lógico, não é? Sim, e aqui elas seguem aos pares nesta competição. Sim, é a reta final, para a Teresa e para a Maria. Aqui um pouco surpreendente aqui a Sara a deixar-se surpreender pela Maria, mas pela Maria Gomes, mas de resto tudo normal. Penso que ainda irá tentar a Sara, mas agora numa posição mais desconfortável. E a Teresa penso que vai revalidar o seu título com todo mérito, e depois que assumiu o comando não largou mais e foi a posição mais confortável para o fazer. Parabéns, Teresa, parabéns, Maria. Exatamente, excelente prestação. E a Maria Gomes também aqui a fazer um terceiro lugar, também muito bom. A Sara um bocadinho surpreendida na reta final pela Maria Gomes, mas dentro deste grupo quase tudo normal. Sim. Vitória categórica da Teresa Portela, sem dúvida nenhuma, não é? E aqui a repetirmos o pódio do ano passado. Nem mais, nem menos. É, pois, não tinha, nem sequer tinha reparado nisso, mas é verdade. O valor está lá e a prova foi uma repetição do pódio do ano passado, é verdade. E os grandes atletas sempre em busca dos seus pequenos ou grandes, digamos assim, portfólios e eu também, naturalmente, estamos todos felizes por a Teresa Portela poder adicionar mais um título nacional ao seu medalheiro. Quinto título já arrecadado nesta prova de fundo. Entretanto, a chegada de Maria Brandão. Duas atletas de Prado. Prado aqui a fazer o quinto e o sexto lugar. Sim. Penso que duas sub-23. Duas sub-23, precisamente, a embarcação 137 e 138 a 137 é a Maria Rio Gomes, que tinha chegado em terceiro lugar. Ali a sua colega de equipa, a Maria Brandão. E Inês Costa também chegou, entretanto. Um atleta de Ponte Lima e agora mais uma atleta do Clube Náutico Prado. Dizer então que a Inês Santos Costa agora está a competir pelo Douro Canoa Clube e que chegou também no top 10. Agora a chegada de Márcia Aldeias, atleta do Marecos. E aqui a Ana Silva, veteraníssima Ana Silva, é sempre um prazer vê-la aqui competir no meio dos séniores. É verdade, a Ana Ferreira da Silva optou por competir no escalão sénior nesta prova. A atleta que este ano completa 46 anos. Mais uma Maria, desta vez a Maria Gomes. Também de Cristuma, a chegar agora. Agora é a vez de chegar Érica Sá, atleta sub-23 de Gemesas. Olha, isto é só
agora a chegada de mais uma embarcação, Clara Lopes, atleta sub-23 do Marecos. Atleta 809, Carolina Venâncio. Teresa, terceiro campeonato nacional de fundo de seguida. Sim, e aqui em Mirandela, por isso tem sido uma espetacular competir aqui. Para já tenho conseguido ganhar e ser campeã nacional, e é uma prova que, apesar de não treinar e não ser a minha especialidade, acaba por ser um campeonato nacional e poder representar o Benfica, ser campeã nacional pelo Benfica é sempre um orgulho. Pode-nos contar um bocadinho como é que correu esta prova? Teve sempre a Maria atrás de si? Não, sempre atrás de mim não. Eu acho que eu fui um bocadinho atrás delas. Elas foram sempre a tentar sprintar e deixar o máximo o grupo o máximo reduzido possível. E eu fui tentando me aguentar e no final eu sabia que podia ser uma mais-valia porque sou mais rápida, mas cansei-me bastante. Elas foram muito exigentes. Esta é sempre uma prova extremamente exigente. Muito, é isso, não é a minha especialidade, eu tenho alguma dificuldade em ir a estes ritmos e fazer muitos sprints durante a prova. De todas as formas, tentei desfrutar ao máximo e saber que sou campeã nacional mais uma vez, é um motivo de orgulho. Mirandela traz-lhe sorte, muitos parabéns. Obrigada, obrigada. Escutamos Teresa Portela de sorriso rasgado aqui com o terceiro título consecutivo conquistado em Mirandela. Agora já start list para Regata 50, a última prova, prova rainha de fecho do Campeonato Nacional de Fundo. Já temos alinhamento para a última prova, a última regata do dia, K1 sénior masculino e sub-23 incluído. Tivemos há pouco a informação de uma baixa de vulto nesta regata. O terceiro classificado do ano passado, José Ramalho, por motivos de saúde, não vai participar nesta regata. Uma baixa realmente importante e que certamente irá tirar alguma competitividade a esta prova, ou não, porque temos outros que estão prontinhos para assumir o seu lugar, mas realmente de salientar aqui a ausência de José Ramalho pelo motivo que é de lamentar e desejar desde já rápida recuperação ao José Ramalho, um grande valor da nossa modalidade, e rápida recuperação para o termos de volta o mais breve possível. Esperemos que já no próximo fim de semana na Taça de Portugal de Tripulações, se tudo correr bem.
As melhoras, sim, Ramalho. É, as melhoras então para o José Ramalho. Lembrar que o José Ramalho, campeão do mundo, fazendo o K2 com Fernando Pimenta, aqui seria a oportunidade de os ver competir, não na mesma embarcação, mas buscando o melhor resultado. Não será possível, mas com certeza que estamos aqui a torcer para ver já o José Ramalho a competir no próximo fim de semana em Coimbra. Sim, seria interessantíssimo vê-los aqui a competir agora, a competir um contra o outro, seria muito engraçado, porque foi uma tripulação completamente inesperada a participar no Mundial de Maratonas, que se realizou em Ponte Lima em setembro passado, e seria muito em que eles se sagraram campeões do mundo de K2, um velocista puro com um maratonista puro, e que deu uma fusão incrível e de emoções. De emoções. Ou seja, era o que eu ia dizer. A modalidade, não é? Talvez um dos momentos mais épicos da canoagem que eu me lembro, de provas realizadas em Portugal, um momento fantástico. E acabamos de assistir à largada. Sim, desejar. Um momento sempre de muita tensão. Vamos ver, esperemos que corra tudo bem, que não haja aqui atropelos, nem que não haja muitos incidentes de prova, que são quase inevitáveis, mas esperemos que sejam O melhor possível. Ganha o melhor. Exatamente. Isso. A nossa modalidade tende a ser muito justa e normalmente ganha os melhores, salvo raras exceções, mas esperemos que aconteça isso. Olha, entretanto, com a ausência do Ramalho, nós dizemos que se abre aqui janelas de oportunidade para atletas que subiram. É o caso de subiram do escalão sub-23. Estou-me aqui a lembrar do Adriano Conceição, do Ruben Boas, que estiveram no pódio do sub-23 e que agora já não têm esse subescalão e que, se calhar, aqui com a ausência do... Sim, o próprio João Duarte, que será aqui também um candidato ao pódio, neste momento lidera o João Ribeiro, vai passar aqui à nossa frente a liderar a prova, como verdadeiro velocista que é. O Pimenta já assinou, já também se colocou ali numa das melhores posições à sua esquerda, e portanto tudo a correr quase normalmente, um grande grupo na perseguição a tentar colocar-se para esta primeira volta e para chegarem à primeira rondagem na melhor posição possível. Mas vemos neste que momento agora... o Pimenta já procura uma posição por fora das boias aqui de chegada, embora seja permitido passar entre estas boias. Pimenta já a liderar um grupo sobre o lado esquerdo, com os dois atletas do Marecos na sua onda, e um grande grupo a perseguir, a tentar colocar e a tentar recuperar aqui um pouco do tempo que possam ter perdido na largada. Um grande grupo aqui a perseguir a liderança, não é? Sim, sim. Ali então o João Ribeiro leva consigo o Arthur Pereira, que nesta época representa o Clube Náutico de Marecos. Depois vemos ali no centro mais duas embarcações de Marecos. Segue o Emanuel Silva também naquele grupo da frente. O Emanuel Silva, que é sempre o nome a considerar para este tipo de provas, talvez o atleta mais experiente a participar aqui hoje como sénior, um atleta que já tem muitos títulos e medalhado olímpico e com um currículo invejável, e que se coloca sempre aqui na fase inicial da prova, também numa posição, tenta sempre procurar uma posição confortável, embora neste momento... Não está numa das primeiras posições. Vemos então que aqui na frente de prova está tudo muito dividido entre os atletas do Benfica e do Marecos, que viemos aqui a identificar. Sim, e o Emanuel colocou-se, como eu costumo chamar, no lugar de ouro, porque vai na onda tripla ali do Pimenta e do João Ribeiro, e com o João Duarte pelo lado de fora. É o peso da experiência, naturalmente. Com o também. Arthur também ali do lado direito da onda do João Ribeiro, e portanto está ali numa posição fantástica, desde que consiga fazer uma boa rondagem, está ali numa posição muito privilegiada para ter uma primeira volta mais tranquila. Aqui a fugir a esta forma bipartida está ali a tentar afirmar-se o madeirense António Neves Ribeiro, do Centro Treino Mar. É ele que está aqui.
a tentar uma posição numa segunda onda tripla entre o João Duarte e o Emanuel, e portanto, se não houver muitas mudanças de velocidade, pode ter ali uma posição para recuperar um pouco do esforço inicial e depois ter força para conseguir manter-se naquele grupo. É uma posição, não é a melhor, mas uma posição que lhe pode permitir recuperar alguma coisa do esforço inicial da largada. Portanto, vimos então, e já aqui tecemos os nossos comentários a este grupo da frente com 6 embarcações, vamos agora a verificar o que se passa no segundo grupo. Aqui as lanternas vermelhas estão todas na frente, não é? Aqui é ao contrário, estão a puxar pelos restantes. Ali um tridente ofensivo do Benfica, a impor ali as regras, não é? E a experiência do Emanuel a colocar-se ali numa posição realmente que até dá inveja, porque vai realmente e nota-se que vai apagar confortavelmente e vai realmente numa posição fantástica. É a experiência do Emanuel a marcar pontos ali. E o António Ribeiro a tentar colocar-se e não perder aquele grupo, porque é realmente um grupo bom. O Arthur agora a ficar um pouco ali numa posição um pouco mais desconfortável, a ter que subir novamente a onda para se colocar bem, e poderá ali perder o grupo da frente. Dificilmente, se alguém atacar, ele conseguirá manter-se ali, porque está numa posição um pouco mais desconfortável. No segundo grupo vai ser liderado neste momento pelo Tiago Henriques e o Alfredo Faria do seu lado direito, e depois um terceiro grupo, penso, com o Adriano Conceição a tentar fazer a recolagem ao segundo grupo, sempre em esforço. O Adriano nunca baixa os braços e vai a tentar chegar ali ao grupo da frente. Sim, está ali sozinho, numa posição um pouco difícil, mas nós também sabemos que ele é um maratonista e, portanto, está habituado. É um maratonista, acima de tudo é um lutador, nunca baixa os braços e vai tentar, e certamente, se lhe permitirem, vai chegar, vai conseguir alcançar o segundo grupo. Fernando Pimenta atacar um pouco na rondagem, como é normal e seria de esperar. O Pimenta também não gosta de levar as regatas muito facilmente, embora tenha com ele os colegas de equipa, mas não gosta de levar as provas num ritmo tranquilo, e ali na rondagem a forçar um pouco o andamento e agora a pausar um bocadinho mais. E o João Duarte a responder e a tentar também marcar pontos e a tentar marcar uma posição e a dizer que está lá também para lutar. E agora é a vez de João Ribeiro também saltar novamente para a frente e também mostrar que está para lutar pela vitória, inclusivamente. Naturalmente, João Ribeiro, que desde cedo vimos ali assumir a liderança, agora estão aqui a alternar posições, vai descansando o Pimenta, ali permanece neste grupo de 4 da frente o Emanuel Silva, lá se vão ali acomodando entre as ondas e tudo normal. Lembrar também e parabenizar já agora o Fernando Pimenta, que foi pai recentemente, agora a família Pimenta ainda mais rica com a chegada do Santiago, e nós que os acompanhamos bem de perto, naturalmente felizes por haver estendido a família. É verdade, também uma fase importante da vida do Fernando, que mais um Pimenta na família. É uma família cada vez mais apimentada, a crescer, e que bem que nós ficamos
por os ver assim. Lembrar também que o Fernando vem de duas semanas de preparação na Aguieira. Muito bem, o Emanuel ali na onda tripla, num ritmo muito tranquilo, muito relaxado, a permitir-lhe recuperar, e estava muito bem posicionado ali. Neste momento o António Ribeiro já vai aqui liderar o segundo grupo, com o Tiago Henriques do seu lado direito, o Artur Pereira do seu lado esquerdo. E portanto cresceu o segundo grupo, e que está a ser encabeçado então pelo madeirense. Pimenta novamente a atacar a regata para não facilitar a vida a ninguém. Ele gosta de provas realmente de ritmos intensos. Ele sabe que tem ali gente de muito valor a fazer-lhe companhia, dois deles colegas de equipa e um colega de seleção nacional, e já foi colega de tripulação dele, e que ele sabe bem o valor que está ali, e portanto a não querer facilitar também a vida a ninguém e a fazer a sua prova, e a Pimenta rules, Pimenta na frente, e a ditar as suas leis, e a fazer a prova que mais lhe convém também, permitindo que os seus adversários mostrem um bocadinho as proas, mas na hora de estar na frente o Pimenta não facilita. Sim, nada de abusos ali ao tridente. Sim, encarnado. É muito estatuto que não pode ficar deixado ao acaso. Né? Vejam aqui o gap, a distância que separa este primeiro grupo do segundo grupo, bem mais numeroso. Agora vemos o segundo grupo, Tiago Henriques a liderar o segundo grupo, com António Ribeiro do seu lado esquerdo, com o Alfredo Faria do lado direito, e com o Artur Pereira na onda tripla, e mais um grupo que vem de trás a tentar chegar-se ao segundo grupo, que houve aqui a recolagem do segundo grupo, e mais uma vez o Adriano Conceição a chegar lá. E temos ali neste grupo Luís Pacheco, ali Prado, neste grupo da frente, parece-me, a embarcação 123, vamos só aguardar para confirmar que estamos a ver bem a placa, 1, 2, 3, precisamente, Luís Pacheco, atleta sub-23 do Náutico de Prado, aqui incluído neste segundo grupo. Novamente a passar na linha contrária, à linha de meta, com o primeiro grupo, com a liderança de Fernando Pimenta, mais uma vez João Ribeiro do seu lado esquerdo e Manuel Silva do seu lado direito, e agora o João Duarte a sair da onda tripla e a tentar mais uma vez fazer um ataque aqui também à liderança e mostrar que está ali para lutar. A irreverência da juventude e todo o valor que está ali no João Duarte, colega de treino nestes últimos dois anos do Fernando Pimenta, e que está a saber que o trabalho dá frutos, e o João não quer dizer que está ali só para ir na onda, quer também tentar a sua sorte. E o segundo grupo continua liderado pelo António Ribeiro e agora com o Gustavo Gonçalves também aqui do lado esquerdo, do atleta do Marecos. Do lado direito, o Alfredo Faria, um maratonista que tem sempre uma palavra a dizer nestas provas.
O Arthur Pereira na onda tripla do segundo grupo e mais uma série, penso que é o Luís Gonçalves do Prado e o Alexandre, o Adriano Conceição e o Tiago Henriques, a tentarem chegar, a tentarem manter-se no segundo grupo. O terceiro grupo também bastante numeroso. Não, a seguir temos ali duas embarcações ali no meio que não conseguimos identificar ali brinco, com certeza que daqui a instantes com outro plano poderíamos identificar o terceiro grupo e este mais numeroso é já o quarto com o maior número de embarcações. Sim, o quarto grupo aqui, ser agora Igor Pinho a tentar atacar aqui a liderança do quarto grupo e a tentar recuperar um pouco para o terceiro grupo. Agora as imagens do drone barreira prova de trás para a frente. E aqui as tais duas embarcações que referi há pouco, que estão no terceiro grupo e que estão aqui em esforço a tentar colar-se ao segundo grupo. Sim, sim, embora ali numa posição um pouco delicada, vão apanhar muito a ondulação do segundo grupo, que é bastante numeroso e provoca ali muita instabilidade na água, mas eles vão tentando chegar e não baixam os braços. E agora vejam estes dois, os dois... Sim, sim, algo um pouco inesperado, ou não, o Emanuel a manter-se ali na onda do Pimenta, o João Ribeiro aqui um pouco em dificuldades a tentar segui-los e o João Duarte ainda um pouco ainda mais atrás e agora a subir as ondas, ainda com mais dificuldade para se manter naquele grupo da frente. Sim, está ali a corrigir à procura de águas limpas, naturalmente, para não ser tão difícil a subida aqui no plano de água. João Ribeiro arranca. João Ribeiro agora pelo lado esquerdo a atacar novamente a prova e a tentar não perder ali o contacto com o Fernando Pimenta. Mas surpreendentemente ou não, o Emanuel mantém-se lado a lado com o Pimenta. Muita experiência, muita vontade, muito querer e muita qualidade, como é lógico, e a manter-se na onda do Fernando Pimenta. Eu diria que a Nata vai subindo aqui na prova, aqui três atletas fantásticos, quatro... Qualquer um deles já foi campeão do mundo, portanto muitas medalhas ali ao pescoço daqueles rapazes estão talvez ali os três melhores atletas nacionais dos últimos 10, 15 anos nada de inesperado. E que bom que referes isso nos últimos anos, para lembrar que estamos aqui também a assistir à disputa de mais um título. Será o 15º. É incrível, nós até tendemos quase a banalizar isso, mas é incrível como é que este homem domina esta prova e a canoagem nacional há 15 anos. Nacional e mundial, portanto é uma referência mundial e portanto nós achamos quase, faz parecer que é fácil, mas 15 anos a liderar não é para qualquer um, como é lógico, e o Pimenta vai tentar, como é lógico, tentar chegar ao 15º título consecutivo. Sim, naturalmente, como se costuma dizer, mais difícil do que chegar ao topo é manter-se lá. E aqui o Fernando Pimenta é prova viva de que ele é uma máquina, uma exceção. Uma verdadeira máquina, um verdadeiro fora de série, um trabalhador nato, um atleta muito focado na sua profissão, que faz disto profissão neste momento. E portanto é um exemplo, é uma inspiração para todos os atletas portugueses e estrangeiros, tem uma legião de fãs, quer a nível nacional, quer a nível internacional, porque realmente é um fenómeno da canoagem mundial. E depois vimos há instantes o segundo do grupo, com 9 embarcações a realizar a rondagem, ali tudo mais complicado. Sim, e neste momento penso que as medalhas estão naquele grupo, o João Duarte perdeu aqui um bocadinho o contacto com este grupo, terá para si o primeiro lugar do Sub-23, penso que já ninguém o irá alcançar, mas realmente muito mérito naqueles três atletas ali da frente, porque realmente são muitos títulos, muita experiência, muitos anos de trabalho e a imporem as suas regras na liderança. Três primeiros, agora poderá ser aqui uma lotaria, qualquer um deles irá tentar tirar um coelho da cartola. Neste momento o Pimenta está no grupo da frente e não penso que dificilmente deixará que alguém ataque a prova, ou melhor, podem atacar, mas ele dificilmente deixará que assumam a liderança, porque já que está na frente, nesta altura já não vai deixar ninguém assumir o comando da prova, porque neste momento é ele que dita as leis e portanto só mesmo no sprint final poderá haver aqui uma surpresa, mas mesmo aí será difícil.
Sim, é isto que vamos aqui acompanhando a par e passo o evoluir desta regata, que já conta com 18 minutos e 40 segundos. Lembrar que o recorde desta prova foi obtido em 2009, não nos recordo agora o tempo, mas também por Fernando Pimenta no ano 2009. E aqui vamos, entretanto, vejo aqui o pai bem próximo, aqui à sombra, a sofrer como nos fazem os pais, naturalmente a acompanhar aqui a performance dos atletas. E agora mais uma rondagem. Vejam como o Emanuel Silva está determinado em sair da melhor forma. Isto que estamos a entrar na fase final. Nesta altura da prova irão todos tentar, com certeza. Ninguém vai é um último esforço para tentar a sorte, para tentar o melhor lugar possível. O Pimenta está numa posição de vantagem porque está a liderar. Os outros, se quiserem, têm que subir a onda e têm que tentar, têm que ser muito mais rápidos que o Pimenta para conseguir passar para a frente. O Emanuel parece muito tranquilo, desde o início da prova, muito tranquilo, numa pagaiada muito tranquila, mas o Pimenta realmente está numa posição privilegiada. Os outros têm que subir a onda dele, que não é fácil de subir, não é? Sim, agora este é um outro plano. Mas temos de contar que o João é um atleta rapidíssimo, rapidíssimo. Um atleta que ainda hoje em 200 metros é capaz de ganhar a qualquer português e portanto vai tentar atacar, com certeza, nos últimos metros da prova vai tentar atacar a liderança. E certamente, e o Emanuel também. Qualquer um deles vai gastar os últimos cartuchos, como dizemos no deixar português. Tudo na água. Deixar tudo na água. Com certeza, qualquer um deles. Aqui o público já os escutamos a apoiar, a assistir a esta prova rainha. Muito bem, e os últimos metros, o Pimenta certamente não irá deixar ficar o 15º título para mais sorri, ninguém. Ele já sorriu, o 15º. E o Emanuel a ficar em segundo lugar e o João Ribeiro em terceiro lugar. Muito bom. Realmente os três melhores atletas nacionais dos últimos 15 anos a assumirem a liderança desta prova e a conseguirem as três primeiras posições. Muito bem. Que grande 15º título consecutivo para Fernando Pimenta. Estávamos a ver aqui, o Sr. Pimenta estava aqui encostado a uma árvore, já quase a dizer assim, então este rapaz vai levar mais uma medalhita para casa. Sim, sim. Mas já desapareceu, certamente já foi felicitado. Mas naturalmente que estará ali a aguardar o filho à saída do plano de água. Aqui eu diria que para mim em particular... E João Duarte em quarto lugar absoluto e primeiro sub-23. Parabéns, João. Exatamente, excelente também a prestação do João Duarte. E agora vamos assistir ao sprint para o 5º lugar e Alfredo Faria, um maratonista com já muitos anos de experiência, a assumir aqui o 5º lugar, António Ribeiro 6º. E do lado de cá a embarcação de Prado do Clube Náutico Prado. Tiago Henriques em 8º lugar. E agora a embarcação 122, chega agora o Rodrigo Santos. Também atleta sub-23 e agora Adriano Conceição. A embarcação 78 de Cristuma, agora na chegada. Artur Pereira e Gustavo Gonçalves. E Gustavo, exatamente. Do lado de cá, a embarcação 739. Rafael agora do Fluvial. O 739 de há pouco é o Francisco Barbosa dos Santos, do escalão sub-23. Agora Miguel Rodrigues. Ruben Boas, Miguel Rodrigues. E agora o outro, Conceição em prova, Alexandre Conceição, chega agora atleta de Cristuma. Igor Pinho, Rodolfo Neves, Tiago Viegas. Alexandre Pinto, atleta sub-23 do Sporting Clube de Aveiro. Bora, Oliveira, do Vila Condense. Agora Henrique Cerqueira, atleta do Alhandra Sporting Clube. Miguel Ferreira, do Arnel. Agora Leonardo Melo, da Arcor. Ali do Mértola, Arcor e Mértola. De
Diogo Patrício é o atleta que se segue na chegada, atleta do Odmirense. Depois o seu colega de equipa, António Silva Soares. Tiago Rosa, do Sporting Clube de Aveiro. Também já cá está. Agora a chegada de Jardel Costa, atleta de Ponte Lima. Gonçalo Firmino Tomás chegou agora, atleta do Clube Naval de Portimão. Agora a chegada de Gabriel Marques, atleta sub-23 do Touro Canoa Clube. Bora, Bertolo! Chegada também para João Bertolo, no escalão sub-23, mas do Alhandra Sporting Clube. David Gomes, do Gaia Kayak Clube, chega entretanto. E Cliff Pedro, atleta de Cacia, também terminou a distância de 5 km. Aqui está reunido o tridente vermelho na água. Os três atletas do Benfica posarem para mais tarde, naturalmente, recordar esta prestação inesquecível também. E eu aproveito já para chamar para junto do pódio os atletas que competiram em K1 Master A masculino, Sérgio Jesus, Joaquim Cruz e Rui Magalhães. Também devem comparecer junto do pódio as atletas Teresa Portela, Maria Rei e Ana Quintão de Brito. Só falta um masculino.
a vossa atenção. Foi aqui entregue um telemóvel que foi encontrado neste espaço e que será naturalmente entregue a quem provar pertencer-lhe. Fernando, 15º título deste campeonato nacional e é detentor do recorde. Esta prova já não tem segredos? Este não há segredos, isto é treinar todos os dias e dar o nosso melhor todos os dias. Esta época já tive, apesar de ter pouco tempo de época e desta ser a primeira prova assim, ao mais alto nível, tenho andado assim um bocadinho debaixo de forma, tenho tido por duas vezes doente este ano. Mas isso não são desculpas, isso acontece a todos e só tenho é que tentar recuperar sempre o melhor possível e mesmo assim estando um bocadinho debilitado que esta semana, estas últimas duas semanas estive a treinar com a equipa alemã e foram semanas de muita carga, como devem de imaginar, e pronto, e também andei um bocadinho mal da saúde, mas tentei recuperar o melhor possível para me apresentar aqui em Mirandela e dar o meu melhor, dar o melhor espetáculo possível a todos os portugueses, a toda a família da canoagem. Esse é o objetivo, acho que é o objetivo de todos nós, dos atletas mais velhos aqui da canoagem, dos mais novos, como é óbvio, a tentar superar os mais velhos, e hoje estou, como é óbvio, super, super contente, super, super feliz por conseguir o meu 15º título consecutivo de fundo, só o primeiro ano de sénior é que fiquei em terceiro, E sem dúvida que estou extremamente feliz. Aquilo que alguns no início achavam que era a estrelinha da sorte, afinal é a estrelinha de muito trabalho e só tenho que estar contente, agradecer ao meu treinador por todo o trabalho que tem vindo a desenvolver comigo. Juntos passámos por diversas fases da maré. Agradecer também à Federação pela ajuda que nos tem tentado dar, à organização das competições, porque a canoagem está habituada, com muito pouco, conseguir fazer este tipo de eventos fantásticos, muito bonitos, de uma extrema simplicidade e com um rigor competitivo muito alto, e sem dúvida que hoje quem ganha é a canoagem nacional, é o desporto nacional, e acho que estamos todos de parabéns. João, Fernando, especificamente sobre esta prova, sempre com o João e com o Emanuel na sua onda. Sim, já são dois atletas veteranos neste tipo de competições. Hoje faltou o nosso colega José Ramalho porque, infelizmente, pelo que parece, está doente. Esperemos que recupere o mais rápido possível, porque com ele também temos a certeza que as provas e a canoagem está sempre a ganhar. E sem dúvida que com o João, que tem vindo a fazer excelentes provas, o Emanuel já não fazia o Nacional Fundo há algum tempo, e é sempre bom tê-lo de volta a este tipo de competições. Acho que traz mais brilho às competições, não desprezando todos os outros atletas, mas estamos a falar de mais dois atletas olímpicos, um deles que foi comigo também medalhado. O João já tem também três diplomas olímpicos, ou seja, sem dúvida que tínhamos aqui um nível competitivo bastante alto. Depois o João Duarte, que é o meu colega de treino e um atleta de sub-23, também disputou muito bem a competição, tentou, arriscou tudo o que tinha a arriscar e também está de parabéns. Espero que ele continue a evoluir e pronto, e agradecer também aos meus patrocinadores, à minha família e pronto, e agradecer a todos os que estiveram na margem a apoiar-me. Sem dúvida que é sempre um prazer ouvir o nosso nome nas margens, ouvir as pessoas de certa forma emocionadas com aquilo que estamos a fazer e pronto, e estou extremamente agradecido por este tipo de atmosfera que conseguimos encontrar aqui. E este ano é um ano de apuramento para Paris? Sim, é verdade, é um ano bastante especial. O objetivo, como referi, como óbvio, eu gosto de ganhar em todas as competições que entro, é para isso que eu treino diariamente, é para isso que eu abdico
de muita coisa e me esforço todos os dias, mais ou menos motivado, é para isso que eu trabalho. E sem dúvida que esse é o grande objetivo desta época, é conseguir o apuramento olímpico de uma forma clara e simples. Acho que temos um grande grupo nacional para conseguir algumas vagas para os Jogos de Paris. Temos a noção da dificuldade que isso é. Temos a dificuldade que às vezes não conseguimos ter se calhar as melhores condições ou as condições que os nossos adversários têm, mas o nosso objetivo é sempre dar o nosso melhor e acho que temos uma belíssima equipa para continuar a representar Portugal e os portugueses. Conseguimos carimbar o máximo de lugares para Paris 2024 e se tudo correr bem, termos uma boa equipa e uma equipa alargada em Paris, isso seria fantástico. Muitos parabéns, Fernando, e para já campeão nacional. Muito obrigado. Vamos avançar então os atletas para o pódio. Está a postos António Paulo, presidente do Clube Fluvial de Mirandela, que nos vai auxiliar com a entrega das medalhas. Terceiro classificado, o vosso aplauso para Rui Magalhães, atleta do Vila do Conde Kayak Club. Para o segundo lugar do pódio, chamo Joaquim Cruz, Clube Náutico de Fão. E para o mais alto lugar do pódio, Sérgio Jesus, atleta do Clube Fluvial Odmirense, campeão nacional de fundo em K1 Master A masculino. A todos os nossos parabéns. Peço agora às atletas Maria Rei, Ana Quintão de Brito e Maria Brandão, o favor de se aproximarem do pódio para avançarmos com a entrega das medalhas no escalão sub-23. Atenção, chamamos para junto do pódio Maria Rei, Ana Quintão de Brito, Maria Brandão. Teresa Portela também é pedida a comparência junto do pódio. Já avançam as atletas. Connosco está a senhora vereadora do Desporto do município de Mirandela, Vera Preto, que nos vai auxiliar com a entrega das medalhas. Terceira classificada, o vosso aplauso para Maria Brandão, atleta do Clube Náutico de Prado. Para o segundo lugar do pódio, chamo Ana Quintão de Brito, Clube Náutico de Prado.
E para o mais alto lugar do pódio anuncio Maria Rei, que competiu a título individual neste campeonato nacional de fundo. É vencedora no escalão sub-23, em sénior. Avança mais um cortejo, agora connosco a Presidente da Câmara Municipal de Mirandela, Júlia Rodrigues, que nos vai auxiliar com a entrega das medalhas. Terceira classificada, o vosso aplauso para Ana Quintão de Brito, Clube Náutico de Prado. Para o segundo lugar do pódio chamo Maria Rei, atleta que competiu a título individual. E para a posição 1 do pódio, pelo terceiro ano consecutivo aqui em Mirandela, campeã nacional de fundo, Teresa Portela, Sport Lisboa e Benfica. Fortíssimo aplauso que nos vamos despedir destas atletas. Peço a compareência de Luís Pacheco, António Neves Ribeiro e João Alves Duarte para avançarmos com a entrega das medalhas no escalão sub-23 sénior masculino. E peço também a compareência de Emanuel Silva junto do pódio. Atenção, pedimos a comparência de Luís Pacheco, atleta sub-23 do Prado, junto do pódio. Avançam os atletas no escalão sub-23. Está também a postos Ricardo Machado, vice-presidente da Federação Portuguesa de Canoagem, que vai proceder à entrega das medalhas. Terceiro classificado, palmas para Luís Pacheco, atleta do Clube Náutico de Prado. Se
segundo classificado, António Neves Ribeiro, atleta do Centro Treino Mar da Madeira. E vamos chamar para o pódio o vencedor no escalão sub-23, João Alves Duarte, Sport Lisboa e Benfica. E a música a anunciar aqui mais um pódio. Está a posto Júlia Rodrigues, presidente do município de Mirandela. Terceiro classificado, o vosso aplauso para João Peixoto Ribeiro, Sport Lisboa e Benfica. Para o segundo lugar do pódio, chamo Emanuel Silva, Clube Náutico de Marecos. E para a posição 1 do pódio, e o incomparável Fernando Pimenta, Sport Lisboa e Benfica, revalida o título nacional do 15º ano consecutivo. Eu quero ouvir um forte aplauso para mais um recorde que é batido aqui em Mirandela, 15º título para Fernando Pimenta, consecutivo naturalmente, há que adicionar essa nota de espetacularidade, incomparabilidade, e agora vamos avançar com a entrega coletiva de prémios aos clubes que mais pontos somaram neste Campeonato Nacional de Fundo. Peço por isso que compareçam junto do pódio os representantes de Ponte Lima, do Náutico de Prado e do Gemeses.